Fala pessoal, começando mais um vídeo do Fora de Roteiro. Estamos numa trip destino a Alto do Caparaó. Nosso objetivo principal é o Pico da Bandeira. Então, se é trip, significa que tem vários vídeos sequenciais a esse. Vamos estar rodando por todos os lugares ali, ao redor do Caparaó, conhecendo vários destinos maneiros. Então, acompanha a gente aí que o vídeo só está começando. Chegamos aqui no acampamento de hoje, vai ser aqui na Tronqueira, dentro do Parque Nacional Alto do Caparaó. E amanhã a gente vai fazer o Pico da Bandeira. Hoje a gente chegou aqui, tá bem tapado de nuvem, o tempo tá bem fechado, mas amanhã promete abrir o tempo. Se Deus quiser, a gente vai conseguir fazer um bom cume aí, a terceira mais alta do Brasil aí. É, agora a gente tá fazendo nosso almoço, almojanta. Jéssica tá fazendo aqui o macarrãozinho com carne moída pra gente. E vamos descansar um pouquinho e vamos ver se a gente consegue botar internet pra funcionar. É, difícil pro tempo, né? É, vamos lá. A gente consegue. Ontem a gente deu uma outra improvisada aqui nas cortinas. Colocou EVA, um EVA mais grosso. Acho que ficou bem melhor agora. Vendo aqui, ó, ficou bem mais fácil de montar. A gente vai tentar um melhor jeito aqui de montar as cortinas e a gente mostra aí pra vocês. Uma outra informação super importante que a gente tem que passar aqui é em relação ao agendamento do parque. Aqui é, você precisa de agendar com 60 dias de antecedência. Ele deixou a gente entrar porque o parque tá com vaga. Então você precisa, antes de vir para cá, você tem que agendar com o acampamento, né? Visita não, pra você fazer bate-volta. Para acampar tem que agendar com 60 dias de antecedência. Então tem que lembrar disso e antes de agendar e vir para cá para não perder a viagem. É, vamos pensar que realmente só deixou porque tem vaga. Só deixou porque tem vaga. Aí amanhã a gente, pra gente ficar, amanhã a gente vai contar com a desistência de alguém. Se alguém desistir, a gente consegue encaixar a gente. Se não, a gente vai ter que sair do parque, acampar em algum camping lá na cidade e depois voltar para cá. Mas se Deus quiser, vai ter alguém que vai desistir. Desiste aí. Aproveitar para mostrar para vocês a estrutura do banheiro. A gente está aqui no estacionamento, né? E aqui é a estrutura do camping, né? Aqui é banheiro. Vou vir aqui com vocês. Trouxe até uma lanterna para mostrar o banheiro que está escuro. Vou fazer só um overview rapidinho aqui. Tanque, né? Pra lavar as louças. E aqui é o banheiro feminino desse lado. Vamos lá. Ligar aqui a lanterna. Tem bastante sanitários. E chuveiro gelado. Tem os armários aqui, ó. Show de bola. E os lavatórios normais. E não tem energia. Fala pra vocês que tá de parabéns aqui o parque em organização. O banheiro tá limpinho. Tipo, não tem papel higiênico, mas quem vem acampar atrás do seu, então tá tudo tranquilo. Ali a área gramada dos acampamentos. Com mesinhas e tal. Tudo ao redor aqui tem banquinho, mesinha. Ah, o mirante da Tronqueira aqui. Tá fechado, né? Eu vim aqui, na hora que eu cheguei, tava aberto por um
sei lá, 2 minutos já que eu tava no banheiro, quando voltou, ela não tava aberta mais. Não tô dando sorte que esse mirante não me rende. Só vocês terem noção, esse mirante é em 1936 metros de altitude. I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. Estamos fazendo o pico da bandeira hoje, o terceiro pico mais alto do Brasil. Estamos começando bem cedinho. A gente acampou aqui no acampamento da Tronqueira, que fica dentro do parque já, que já fica a 1.900 metros de altitude. E agora nós vamos subir o pico da bandeira, que fica 2.892, eu acho. E nós vamos conquistar mais esse cume aí, se Deus quiser. Então, se inscreve no canal. Deixe seu like e vamos para mais um dia de trilha, mais um dia cansativo, porém gratificante. Vamos embora! Já temos alguns minutos de caminhada, a gente está caminhando aqui bem na margem do Vale Encantado, que está aqui embaixo, Vale Encantado. A gente vai amanhã conhecer a cachoeira de água cristalina e congelante. E a trilha aqui até agora está bem tranquilo. A gente está subindo, agora a gente começou a descer um pouquinho para pegar, eu acho que um vale para ir pro outro acampamento, o acampamento Terreirão. E está bem tranquilo assim a trilha. Não é nada muito absurdo de subida não. Demarcada. Bem demarcada, bem. Orientação muito fácil, é bem sinalizada e dá pra vir até sem wicklock, entendeu? Não sei ir pra frente, até aqui muito tranquilo. A gente não olhou o wicklock nenhuma vez, né? Nenhuma vez, está muito bem sinalizado, muito tranquilo. Pontinho de água aqui, ponto de água aqui para trilha. Está passando aqui agora 2 quilômetros e pouco já, quase chegando no terreirão, no acampamento lá de cima. Está quase chegando no terreirão, a subida ficou um pouquinho mais intensa, 3 quilômetros para cá, ficou um pouquinho mais intensa, mas nada também muito íngreme não, dá para ir devagarzinho. Vambora, vamos caminhar mais um pouquinho. Daqui a pouco a gente tá chegando lá no terreirão. Vamos parar um pouquinho, vamos lanchar, comer alguma coisa. E fazer o trecho final, que é mais 3 km e alguma coisa, não é isso? Vamos lá. Vamos lá. Notícia boa. Chegamos no terreirão. Notícia razoavelmente, mais ou menos. A nuvem tá acompanhando a gente. Então, a gente não sabe se a gente vai chegar lá com elas. Ou sem elas. Vamos dar pra correr aqui, comer alguma coisa e vamos continuar. Não vou nem parar muito tempo aqui não. Nossa intenção era parar um pouquinho mais pra descansar, porque tá bem cedo. Mas ela tá subindo bem rapidinho. Pra vocês terem uma noção, acho que ela já tá na Tronqueira. Agora a trilha, vamos fazer agora o trecho final aqui do Pico da Bandeira,
Vamos tentar fazer devagarzinho para não castigar tanto. E vamos subindo. Esse é considerado o trecho mais complicado da trilha. Mas vamos lá, vamos devagarzinho, que sempre dá certo. Chegamos agora no trecho onde o pessoal fala que é o mais complicado aqui da trilha. Um lajeadozinho de pedra, né? Uma subidazinha um pouquinho mais pesada. Andamos 4.600 metros mais ou menos. Faltando, sei lá, 2 km. Ah, sei lá. 2 km um pouquinho que tá faltando. Vamos continuar. Vamos subir agora esse lajeadozinho que é o mais complicado. Daqui a pouco a gente mostra lá. E as nuvens estão lá embaixo. Até agora a gente tá bem de boa. A sul, 3 vezes pior até agora. Vamos ver como é que vai ser. Já passamos aqui de 2.500 metros de altitude e vamos continuar subindo para chegar a 2.800 e pouco. Vamos chegando aqui de cara para ela já. Cara, está realizando um sonho também, né? Está aqui uma das montanhas mais altas do Brasil e também é um sonho pra gente. A gente gosta de montanha, gosta de fazer. Tá aqui é muito bom, não é, Preta? Oh, não é gratificante? Muito. Muito bom, cara. Pra gente incrível, começou incrível. Começou com uma montanha de 300 metros. É. Então olha aqui a quase 2.900, né? Quase 2.900. E vamos chegar lá. Tá muito legal, cara. Muito bonito isso aqui. Vocês precisam conhecer um dos pontos do Brasil. Uma montanha acessível. Não tem dificuldade quanto a nível técnico, né? Ela só é longa e tem um bom desnível. Se você tiver um preparo físico bom, você vem tranquilamente, devagarzinho. Ainda tem a opção de acampar bem próximo, né? Mais próximo dela. Então é mais fácil ainda. E cara, já tá sendo um dos lugares mais incríveis que a gente conheceu. Assim, eu acho até pra quem não tem um preparo físico tão bom, vem no primeiro horário do parque, vem devagarinho. Você vai chegar lá. É. Consegue chegar. Isso aí. Vamos lá. Vamos continuar. Porque ainda tem um ataquezinho final lá. Mas vamos lá. Estamos quase lá, quase lá. We'll be right back.
horas, exatamente 4 horas e 10 de caminhada, com uma parada lá embaixo de 20 minutinhos que a gente parou lá na tronqueira, né, só para comer alguma coisa. Chegamos no cume, cara, sensacional isso aqui, sensacional mesmo. A gente tá realizando um sonho, é, mais um, né, mais um sonho daqueles top. A gente tá realizando um sonho aqui, a gente tá no terceiro pico mais alto do Brasil. Você vai falar isso toda hora, bandeira. A gente tá emocionado. Isso aí. É, quase 2.900 metros, né? Eu acabei de ver ali, 2.898. Isso, 2.898, 2 metrinhos ali pra chegar a 2.900 metros. Foi por muito tempo considerado o pico mais alto do Brasil. Aqui, há muito tempo atrás, o imperador achou que aqui era o ponto mais alto do Brasil e mandou enfincar uma bandeira do Brasil aqui. A bandeira não tá mais aqui, mas a montanha ficou registrada com o nome aí do Pico da Bandeira. É, fica na divisa de Minas com o Espírito Santo. Só que eu acho que o cume é Espírito Santo, não é? Eu acho. A gente vai dar uma verificada. A gente vai dar uma verificada, mas eu acho que o cume é Espírito Santo. E a grande parte da trilha eu acho que é Espírito Santo. Só que a gente ficou no parque, que é a parte de Minas. É, e tem o parque do lado de Espírito Santo também, que o pessoal faz a travessia. E, se eu não me engano, a travessia são 11 quilômetros, não é isso? É, isso, mais isso, 4, 11 quilômetros da travessia, que você sai do acampamento lá de Minas e vai pro Casa Queimada, que é a sede lá do Espírito Santo, do Parque Nacional do Caparaó. Mas agenda, 60 dias de antecedência. 60 dias de antecedência aqui, a gente tá fazendo aí, que o rapaz autorizou a nossa entrada, porque ontem, sexta pra sábado, tava vazio, a gente nem sabe se a gente vai conseguir ficar hoje no parque. Então a gente vai aproveitar o cume aqui, daqui a pouco a gente vai descer para ver se a gente consegue ficar no parque hoje para amanhã fazer as cachoeiras com mais calma. Finalizando aqui a nossa caminhada. Finalizando não, né? Ainda tem metade do caminho para descer do Pico da Bandeira. A gente decidiu aqui no caminho que a gente não vai ficar aí, né, no acampamento. Vai tocar pra frente, porque a gente tem que ligar pro cara, ver se ele vai conseguir liberar a vaga pra gente. Se ele não conseguir, a gente vai ter que descer de qualquer forma. Vai ficar guardando isso, vai ser ruim pra gente, então a gente decidiu descer. A gente vai dar só uma passadinha na cachoeira ali pra dar uma olhada, pra conhecer um pouco. E vamos tocar. Provavelmente a gente vai pra sede do Espírito Santo, que tem as cachoeiras, o pessoal fala que as cachoeiras são melhores. Então a gente deve ir pra sede lá do Espírito Santo. Friday night, yeah, I'm going out to forget how we did me wrong. Triple crowns packed, but I'm alright. Gonna let myself let go. I didn't live up to his standards, but he didn't come close to mine. I was too much for him to handle. Yeah, right. Aqui, ó, é a área de acampamento do terreirão. Bem, bem amplo, bem grande aqui. Cabo barraca pra caramba aqui. Não sei como é que é feita a questão de agendamento, se tem a galera que pode encher, se pode lotar ou não, mas é muito grande a área de acampamento aqui, ó. Só que só é destapado do sol, né? Mas fica bem no meio do Vale das Montanhas aqui, ó. Muito bonito, tem casa para guarda aqui, banheiros lá do outro lado, na casinha lá tem banheiro, tem pia. Tem bastante coisa. Galera que acampa de barraca aí, vale muito a pena vir acampar aqui, em vez de acampar lá embaixo. Deve ser bem mais tranquilo. Só vou dar uma overview aqui, terminar e vamos descer.
Lembrando que aqui deve fazer um frio desgraçado à noite. Vai ser um frio de lascar isso aqui. E fica bem de cara aqui com o Pico do Cristal. O pessoal falou que é bem bonito também de fazer essa caminhada, de fazer essa trilha. Muito amplo aqui. Muito legal. Vou voltar aqui, Jéssica tá lá embaixo. Wasn't his kind of a woman. Didn't fit into his mold, but I don't need his approval. So he can't mind his own. I'm blessed like that, cause I feel good in my skin. I don't need a man to tell me I'm the shit. Thank God that it's over. Cause all I need to be is. Finalizando aqui o vídeo do nosso ataque ao cume do Pico da Bandeira. Vamos fechando aqui esse vídeo. Foi muito da hora, a gente curtiu demais. Vale a pena, vocês vêm. Vem pra acampar aqui, vem pra conhecer o parque. Que no finalzinho a gente ainda conheceu ali o Vale Encantado também. É cheio de gente, mas a gente conheceu. Sim, tomamos um banho gelado pra caramba no parque ali. Mas tinha um banho, a gente garantiu logo o banho. Que aí a gente vai, provavelmente vai tentar achar um camping com internet. E aí a gente chega no camping, já tá de banho tomado, a gente já tá cansado também. Aí chegar no camping é só fazer um rango e deitar, descansar. Mas obrigado por assistir até aqui. Inscreva aí no canal, deixa o like nesse vídeo. E até a próxima.